estar vivendo. Então as canções que foram cantadas hoje foram canções de petição, né? Por quê? Porque nós estamos pedindo a misericórdia de Deus. Aleluia. Nós estamos pedindo o amor de Deus. Nós estamos pedindo a presença de Deus. Nós estamos pedindo a essência de Deus. Porém o Senhor também, Ele pede a nossa essência. Ele pede o nosso azeite. Qual é o nosso azeite? Que azeite é esse que nós poderíamos dar ao Senhor? A sua alma, o seu corpo, o seu espírito, a sua vida, né? Aquela mulher, né, que pegou um vaso e derramou sobre os pés do Senhor. Era um vaso muito caro, vaso de alabastro. Ela derramou os pés do Senhor, ela perfumou o Senhor. E o Senhor disse que aquele ato que ela fez nunca seria esquecido. Nunca! E até o dia de hoje, além de nós lermos essa passagem, pelo que está escrito nos patrulhos sagrados, nós cantamos, né, o ato dessa mulher e dá o seu tudo para o Senhor, né? Então que isso venha, sabe, servir de aprendizado, que isso que ela fez nós venhamos também praticar, né? Porque a igreja, ela está passando por um tempo, né, de construção. A igreja está em construção ainda, que não era conquistado, mas o povo ainda continua, né, querer estar, desejar estar em construção. E é o desejo do Senhor, não, o desejo do Senhor é que o povo ainda já não está realmente preparado. E hoje nessa noite nós vamos falar de preparação. Amém? Domingo passado eu me lembro que eu preguei, né, sobre a entrada na terra prometida, não é isso? Aonde Deus parou o povo, né, e fez uma reflexão daquilo que Deus fez lá no Egito, no deserto, daquilo que Deus iria fazer na terra prometida. Foi isso que eu falei? Alguém lembra? Amém. Em nome de Jesus? Amém. Né? E hoje vamos falar um pouco. Vamos adorar o Senhor. Fica de pé mais um pouquinho. É cedo ainda, né? Estamos aqui para cultuar o Senhor. Estamos aqui para adorar o Papai. E Ele está aqui neste lugar. Amém? Nós estamos aqui não é pelo homem, não é pela mulher, não estamos aqui por nada da terra. Estamos aqui pelo céu, né? Glória a Deus. Aleluias. Então feche teus olhos, tá? Feche teus olhos natural, físico, e abra os teus olhos espiritual, né? Então quando você está com o olho aberto, você consegue visualizar o que é natural, você consegue estar na terra. Mas quando você fecha os teus olhos, sabe, físico, e busca, sabe, os olhos do Senhor, a visão do Senhor, né? Enxergar tudo que o Senhor quer que você venha enxergar, ei, você vai sair daqui diferente, né? A bênção da sua vida, da sua casa, aquilo que você quer, vai depender de você, do teu posicionamento diante do Papai. Amém? E a adoração é uma arma de ataque, a adoração é uma arma de defesa, a adoração traz a bênção para a sua vida, que é o próprio Cristo. Então abra o teu coração, rasgue a tua alma diante do Papai do céu. Glória a Deus, você é livre nesse lugar, porque o Espírito Santo é livre. Com o decorrer do
daí veio, né, teologia da prosperidade, campanhas, ou seja, a igreja começou a fundamentar as pessoas naquilo que as pessoas queriam receber, desejava, né? E se esqueceu, de uma certa forma, de pregar a vinda do Senhor, de pregar o arrebatamento, de pregar a vigilância, de pregar a santidade, de pregar a espera do Cordeiro, do Filho de Deus. E a igreja, você tem que vigiar, não porque o pastor pede para você vigiar. Você tem que se santificar, não é porque o pastor está pedindo. Você tem que fazer isso por Jesus e pela sua vida. Porque é um caso, eu vou naquele ditado popular, é um caso de vida, morte. Quando o vigia, ele dorme na sua vigilância, e chega um malfeitor, pega ele de surpresa, mata ele e rouba o estabelecimento a qual ele está vigiando, está guardando. Não é isso? Por isso que o Senhor, fique alerta, fique atento, resguarde, guarde a tua coroa, para que ninguém venha tomar aquilo que eu pus na sua cabeça.